Or want to learn Portuguese fast? Today we will learn common Portuguese phrasal verbs and their uses. Let's go! Vamos! To get along with. Dar-se bem com. Dar-se bem com. Dar-se bem com. She gets along well with all her colleagues. Ela dá-se bem com todos os colegas. Ela dá-se bem com todos os colegas. Ela dá-se bem com todos os colegas. To end up. Acabar por. Acabar por. Acabar por. We ended up going to the movies. Acabamos por ir ao cinema. Acabamos por ir ao cinema. Acabamos por ir ao cinema. To keep. Ficar com. Ficar com. Ficar com. You can keep the change. Podes ficar com o troco. Podes ficar com o troco. Podes ficar com o troco. Pode ficar com o troco. To get involved in. Meter-se em. Meter-se em. Meter-se em. He often gets involved in problems. Ele mete-se em problemas frequentemente. Ele mete-se em problemas frequentemente. Ele mete-se em problemas frequentemente. To start doing something. Pôr-se a. Pôr-se a. Pôr-se a. She started studying right after dinner. Ela pôs-se a estudar logo após o jantar. Ela pôs-se a estudar logo após o jantar. Ela pôs-se a estudar logo após o jantar. To go through. Passar por. Passar por. Passar por. We went through tough times. Passamos por momentos difíceis. Passamos por momentos difíceis. Passamos por momentos difíceis. To deal with. Lidar com. Lidar com. Lidar com. She knows how to deal with stressful situations. Ela sabe lidar com situações estressantes. Ela sabe lidar com situações estressantes. Ela sabe lidar com situações estressantes.
to do something again. Voltar a. Voltar a. Voltar a. I will try again tomorrow. Voltarei a tentar amanhã. Voltarei a tentar amanhã. Voltarei a tentar amanhã. To give up on. Desistir de. Desistir de. Desistir de. He gave up on learning piano. Ele desistiu de aprender piano. Ele desistiu de aprender piano. Ele desistiu de aprender piano. To fall into. Cair em. Cair em. Cair em. He fell into disgrace after the scandal. Caiu em desgraça após o escândalo. Caiu em desgraça após o escândalo. Caiu em desgraça após o escândalo. To find. Dar com. Dar com. Dar com. I can't find the key. Não consigo dar com a chave. Não consigo dar com a chave. Não consigo dar com a chave. To do well. Sair-se bem. Sair-se bem. Sair-se bem. She did well on the exam. Ela saiu-se bem no exame. Ela saiu-se bem no exame. Ela saiu-se bem no exame. To put an end to. Acabar com. Acabar com. Acabar com. We need to put an end to this problem. Precisamos acabar com este problema. Precisamos acabar com este problema. Precisamos acabar com este problema. To distance oneself from. Afastar-se de. Afastar-se de. Afastar-se de. She distanced herself from bad company. Ela afastou-se das más companhias. Ela afastou-se das más companhias. Ela afastou-se das más companhias. To run out of. Ficar sem. Ficar sem. Ficar sem. I ran out of money after shopping. Fiquei sem dinheiro depois das compras. Fiquei sem dinheiro depois das compras. Fiquei sem dinheiro depois das compras.
Thanks for watching. To learn more Portuguese phrases, watch this video right here. Bye. Adeus.